Bombombando, do co, do co, do cana turno ca o bombando. Kanayaku doku no wa seigi no mikata, kyutto kadekiru silver baton. Uchu no kaibutsu ya tsukero, do co, do co, do cana turno ca o bombando. この森だけが知っている黄金バット。どこどこどこから来るのか黄金バット。秘密のマントは正義の印。さっとその飛ぶマッハの力。地球の平和を頼んだぞ。どこどこ。 Acalmar, certo? Não entendo isso. Por que ficou tão violento quando parecia estar dormindo tão calmamente? Olha, eu sou seu chefe, lembra? Eu sou seu chefe, seu amigo. Devagar, moço, devagar! O que aconteceu com ele? Começou com um disco voador que passou, chefe. Gabriel começou a ficar violento assim que escutou o assovio que ele fez. Pudera, ele não gosta de escutar um barulho como esse. Isso já me aconteceu antes. Pronto, chefe. Espere, deixe comigo. Não quero que nada aconteça ao meu monstro. Preciso acertá-lo debaixo do coração. Se não pegar o lugar certo, ele morre. Não se mexa, seja um bom menino. Bem, parece que nosso teste de voo foi um sucesso absoluto. Muito bem, Mari. Vamos voltar para casa, sim? Vamos. Ei, doutor, o que é aquilo lá embaixo? Oh, aquilo me parece um monstro. E parece que todos vão ser mortos. Doutor, precisa ajudar aquela gente. Eu sei, Mari, mas este carro voador não está equipado com armas. Alfa Thomas, por favor, ajude-os, por favor. De novo e fazê-lo dormir. Ah, se meu Gabriel morrer, vai ser o fim do meu negócio de circo. Zero! Foi ótimo.
Ótimo. Aquele monstro tem bastante força para lutar contra fantomas e ganhar. Gorgon, consiga para mim aquele monstro, custe o que custar, e vamos destruir fantomas. Naquela jaula? Sim, e o nome dele é Gego. Puxa, que bacana! Claro, Berro, é um grande circo. Oh, o senhor se machucou? Me desculpe. Senhoras e senhores, desculpem pelo que aconteceu aqui. Mas como sabem, Gabler, o monstro, está hoje um pouco transtornado. Mas Gabler agora está naquela jaula. Ele vai ficar fora do palco, mas com certeza voltará amanhã. Berro, vamos voltar aqui para ver, não é? Sim, e vamos trazer Marie também. Esse Gabler é um monstro? Sim, deve ser aquele mesmo, doutor. Grande, tem quase uns 20 metros, papai. E eles levaram muito tempo para criá-lo. Tem a cabeça de um rinoceronte e o corpo de um jacaré. Tenho certeza que foi ele, não é? Nós vimos o mesmo monstro furioso, Terry, e ficamos os dois muito surpresos. Foi horrível mesmo, mas aí veio o fantoma e salvou todo mundo. Puxa, que emocionante! Eu vou ver o circo na TV. Por que é que você não vem conosco? Venham, venham! Não percam a ocasião de ver Gabler, o monstro do século! Vamos entrando! Ele mete medo em todos nós! Apresentamos com todo orgulho, Gabler! Ei, o que está acontecendo com ele? Vejam, ele está dormindo, ele não é de nada. Isso mesmo, senhor, ele está dormindo. Mas se ele acordar, vamos ter uma grande confusão. Ele vai acordar e vai lutar. Droga, não vim aqui para ver o monstro dormir.
Meu pobre Gabriel, o tanto que eu cuidei dele. Isso, Dr. Zero. Não conseguimos capturar o monstro, mas aquele idiota do Fantomas foi comido vivo pelo monstro. Então isso significa o fim de nossa operação de capturar o monstro, não é? Oh, seu idiota. Ainda precisamos daquele monstro mesmo depois de Fantomas estar morto. Agora, vá tirá-lo do fundo do mar. Mas eu tenho certeza de que agora o monstro está morto, Dr. Zero. Pois faça com que ressuscite. Sim, senhor. Você vai tornar o monstro mais forte e obediente a você, entendeu, Gorgo? Entendi, senhor. Ficou ativo de novo? Que monstro maravilhoso! O Dr. Zero vai ficar contente. Mas primeiro precisamos dar um jeito de controlá-lo. É, isso mesmo. O dono do circo deve saber como isso. Precisamos dele. Ah, eu me sinto tão sozinho sem o meu Gabriel. Ah, agora o negócio não dá nada. Eu não posso nem sequer manter o circo aberto. Vou ter que vender tudo e estou tão triste. Ei, o que é que vocês estão esperando? Arrumem tudo depressa. Tomem muito cuidado com os elefantes. Ponham a jaula do leão no caminhão. Vamos, depressa! Depressa! Ei, onde está o chefe? Ele desapareceu! O que está acontecendo aqui? Puxa, eu não sei! Cale a boca, seu idiota, e não faça mais nenhum barulho, está ouvindo? Agora, muito bem. Diga como é que controla o monstro. O que é que houve, chefe? Eu digo, pare, por favor! É melhor você falar, já que sabe o que é bom para você, seu bobalhão. E isso é tudo o que faz? O quê? Perguntei se é tudo o que faz. Só isso. Ótimo. É interessante saber que você alimenta o monstro com peixes carnívoros. Continue. Ah, o que vão fazer comigo? Cale a boca. Quero saber o que vai fazer. Ora, não se preocupe. Eu quero que trabalhe para nós porque é o único que pode controlar o monstro, entendeu? Uma vez que eu ponho o dedo neste botão e ligue isso, você obedecerá a todas as minhas ordens. Agora vai fazer tudo o que eu lhe disser? Sim, só obedeço a você, o Dr. Zero. Ótimo, o cérebro dele então mudou e as coisas vão ser muito interessantes. Isto é ótimo. O peixe é este mesmo, piranha. Já estamos prontos, senhor. Muito bem, deem esses peixes carnívoros a Gabler. O dono do circo que cuide de tudo. O monstro vai ouvir tudo o que ele disser e ele vai ouvir tudo o que dissermos. É uma combinação bárbara, vocês também não acham? Sim, senhor. Ótimo. Se alguma coisa estranha acontecer, podem me chamar. Sim, senhor. Doutor Zero, agora está tudo bem. O monstro está mais violento do que nunca e está pronto para destruir o mundo inteiro. Zero! Agora dê uma olhada aqui, senhor. Este é falso e aquele é o Gabriel verdadeiro. Pode continuar. Certo, Gabriel, esse é o inimigo. Mate ele! Destroy it!
Pode ver que o bolso de Gabler está melhor do que nunca. Agora vai ser mais fácil destruir qualquer pessoa que se meter no caminho. Gabler, aqui está a sua comida. Está vendo? Gabler não gosta mais dos peixinhos. Gabler agora se tornou um horrível monstro carnívoro que só ataca seres humanos. Zero. Vá, Gabler, vai, destrua tudo que o Dr. Zero quer que destrua na Terra. Agora até mesmo o dono do circo é um dos meus robôs. Eu estou tão feliz. Senhores, o monstro Gabler voltou para vocês e desta vez vai fazer piruetas muito difíceis no ar. O quê? Piruetas no ar? Sim, e dizem que agora o monstro faz coisas que não podia fazer antes. Aquele monstro vai fazer truques de trapézio no ar. Bem, se isso for verdade, eu também quero ver este monstro. Marie, você está pronta para ir? Puxa, que bacana! Papai, os seus nervos são bastante fortes. Hoje temos casa cheia. Atenção, por favor. E agora apresentamos com orgulho nosso grande monstro Gabler e esperamos que todos apreciem seu maravilhoso número de trapézio. Você deu comida a ele desde ontem? Não, não dei, chefe. Ele está quase morrendo de fome, chefe. E também muito nervoso. Ótimo. Deixe que ele faça o que quiser. Como? Deixe que Gabriel coma todos vivos na plateia. E o Dr. Zero ficará muito contente. O que quer dizer com isso, chefe? Será que ficou maluco? Será possível? Olha a boca! O chefe mudou bastante, não é? Poxa, se mudou. Algo estranho está acontecendo. Vamos! Tire o Gabler de lá! Sim! Desça daí, Gabler! Puxa, que coisa mais bacana! Vamos, Gabler! Faça o que eu digo! Eu não estou gostando nada disso aqui. Acho melhor sairmos daqui agora mesmo. Estamos esperando por você. Por quê? Gabler é bárbaro. Ah, quer ser comido pelo monstro, é? Você é bem gordinho, daria um bom petisco. Está falando sério? Ah, claro que sim. Ah, ele vai me devorar. Socorro! Esses idiotas, Gabler! Vamos! Gabler está louco para devorar homens, mulheres e crianças de toda a cidade! Precisamos fazer alguma coisa, seremos todos mortos! Gabler, seu monstro! Oh, fantomas, por favor, socorro! Ah!
Mas de novo? Eu pensei que Gabler tivesse acabado com esse monstrinho vagabundo. Não se preocupe com isso. Desta vez, Gabler vai acabar com o Fantomas. Vai ser interessante. E eu vou apreciar. Vamos, Gorgo. Fantomas apareceu de novo. Mande Gabler acabar com ele. Sim, senhor Gorgo. Mate aquele esqueleto. Mostre a sua força, Gabler. Gabriel, quebre os ossos dele com a sua cauda! Ah! Gabriel, o que houve? Use a sua força! Deixe esse idiota em mil pedaços! Ei, o chefe está louco! O que nós podemos fazer? Vamos, meu querido Gabler, acabe com a vida de Fantomas. Idiota! Zero! Oh, Dr. Zero, eu sinto muito o que aconteceu. Sei, eu já sei. Ouça, Fantomas, eu não vou fracassar. Vou destruí-lo. Vou eliminá-lo da face da Terra. Ei, chefe! Agora está bem? O que foi que aconteceu com o senhor? O chefe está se sentindo melhor. O que vou fazer agora? Puxa, chefe, não fica tão deprimido. Eu já estou melhor. Eu acho que fiz uma coisa horrível que eu não compreendo. Que negócio é esse? Onde está o meu Gabler? Sabe, o Gabler foi... Foi hipnotizado pelo Dr. Zero. Tenho tanta pena dele. Agora ele está bem, Marie. Ele vai se recuperar logo. ひとつ、ひととび、宇宙を駆ける。黄金バットは今日も行く。黄金バットは今日も行く。そうよ、よ、よ、サルケイケイケイ。ゆけよ、ゆけゆけ。黄金バット。世界の平和が来る日まで。世界の平和が来る日まで。そうよ。